Salve! Academia War Robots Brasil, te ensinando do básico ao avançado sem gastar nenhum centavo. Quem tá falando dessa vez é o Otávio, e no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês como que tá o novo modo PvE, que é esse modo aqui que você joga contra as aranhas, beleza? Para quem não sabe, esse modo já esteve no jogo e voltou agora. Aliás, vai voltar, né? Isso aqui é no test server que eu tô jogando. Vocês podem ver ali pela esquerda embaixo, que tem a logo do test server, né? Na verdade, fica aqui no meio embaixo, mas enfim, é no test server, tá? Então vai chegar no jogo ainda. Pelo que eu vi aqui, tá muito bom já. Eles vão colocar e ficou muito da hora. Quem não sabe, já vou avisar: PvE, Player versus Environment, que significa jogador contra ambiente, jogador contra o sistema, jogador contra a máquina. É tipo isso. É o famoso contra a máquina, tá ligado? Você que joga videogame aí das antigas, é contra a máquina. É isso. Tem o PvP, que é Player versus Player, e tem o PvE, que é Player versus Environment. Beleza? Tá resumido já, tá bem explicado. Cara, o que que tem de novo nesse modo? Tá mais difícil de jogar. Tá mais difícil de jogar por quê? Porque as aranhas, elas estão atirando agora. Otávio, aquelas aranhas já atiram, essas aqui que eu tô mirando agora, ó, que tem Zenith. Tá, essas já atiram, né? Mas tem umas aranhas pequenininhas dessas aqui que também estão atirando, cara. E outra coisa, tá vendo essa aranha tanquezinha aqui? Ela tem muita vida agora, olha isso. Quem lembra aí que jogou no modo passado, você tirava um segundo já derretia essa aranha. Agora eles deixaram bem difícil de eliminar ela, beleza? Ponto positivo do modo PvE: agora você pode usar o seu hangar, tá? Você pode escolher o robô e as armas que vocês vão utilizar. Então eu coloquei um Strider, que é um robô rápido, né? Posso me esquivar das aranhas. E coloquei as armas de fogo que eu lembrava que eram boas, né? Iludido eu, porque agora tá bem difícil de matar com arma de fogo, cara. Como eu joguei no finalzinho do teste server, era de madrugada, já depois da live do domingo, aí eu não consegui aproveitar muito o modo, mas eu consegui fazer uns testes legais aqui, cara. Vocês vão ver uma estratégia que eu fiz que ficou bem da hora. O objetivo do modo PvE é você eliminar o máximo de inimigos possíveis. Tá vendo ali em cima, ó, 50 inimigos eliminados, você pega o top 3 e aí vai aumentando, beleza? Antigamente, quando você pegava o top 1, dava ouro, beleza? O top 1, 2 e 3 dava ouro. Hoje em dia eu não sei o que que é porque eu não cheguei no top 1. Mas vocês viram que tem uma aranha atirando em mim, cara? É muito incômodo, é muito chato de enfrentar essa aranha. Mas olha essa estratégia que eu bolei aqui, ó. Minus de Pantagruel. Por que o Minus? Porque ele corre. E por que Pantagruel? Porque atira em vários alvos de uma vez. Estratégia interessante, né? Pensei aqui e falei, acho que essa arma é legal. E deu muito green, cara. Ajudou demais isso aqui. Parece que eu não tô eliminando ninguém, mas o tiro tá pegando na galera lá de trás, beleza? E essas aranhas que atiram são essas aranhas verdinhas. Eu não entendi muito bem qual é a distância que elas atiram e, tipo, se tem direção, se é target ou se elas podem errar o tiro. Eu sei que você não quer chegar perto das aranhas de jeito nenhum. E nem longe também, porque elas estão atirando agora, velho. Oxi, elas caem dos. Mano, que louco, tio. Elas caem, tem uma animação delas caindo. Vocês viram que deu uma bugada ali na. Olha, bugou de novo ali na direita. Sei lá, velho. Aqui eu tô encurralado, já vou ligar minha corrida já, mano. Já vou ligar minha corrida para poder ir para longe, tomar uma distância. Coloquei Titan Accelerator, acho que eu coloquei dois nesse Titan aqui para ficar bem rápido. Ou eu coloquei um só e coloquei Self Fix, algo assim. Mas vocês viram que dá para bolar uma estratégia. Agora que você pode escolher o seu hangar, você pode montar uma estratégia assim como eu. Uma estratégia que funciona muito bem é o Alming, tá? O Alming também é uma opção interessante de você colocar. Enfim, vai vir pro jogo, não sei quando, tá? Vai chegar. E cara, tá bem difícil, tá? Tá bem difícil. Eu joguei umas três partidas, não consegui ganhar nenhum. Eu peguei top 2 uma vez. Mas cara, tá muito difícil, tá muito difícil. Tem que escolher as builds certinhas, cara. Porque, tipo, por mais que esse Minus aqui seja bom, eu preciso dos outros robôs bem encaixados também. Aquele Strider lá de fogo não tava dando muito green. Eu até coloquei Lockdown pra ver se dava bom, mas tava difícil, galera. Mas essa é a ideia, sabe? Essa é difícil mesmo, porque tava muito fácil antes, tava muito fácil. No começo, ai, nossa, é difícil. Passou três partidas, pronto. Você já era pro player, ganhava toda vez. Era ou não era? Todo mundo vencia o modo PvE. Agora, cara, agora tem que jogar muito. E olha o dano que dá isso aqui, velho. Nossa, fui eliminado. Fui eliminado, cara. Deu muito dano. Olha o tamanho ali da arma da aranha, velho. Coloquei o Seraph aqui também para testar. Porque o Seraph tem aquela habilidade dele de voar, que dá o raio e atira vários inimigos de uma vez, ó. Repara, só que não dá muito dano, tá vendo? Tá dando muito dano quando eu atiro com a Puncher, mas sem a Puncher, ó, não dá muito, muito dano. Então, esse Seraph aqui não foi muito bom. E eu caí no meio da galera aqui também, tô meio lascado, velho.
Já perdi o dash stand já. Vocês viram que assim, não tá fácil. Tive que usar o phase shift, mas aqui é vala. Aqui é vala. Ah, essas aranhas que atiram, elas não têm esse foguinho em volta dela. Então, elas só atiram de longe, elas não dão dano de pertinho com o fogo. Mas se você chegar perto, você vai tomar um tiro, né, velho? Vamos tentar identificar a distância do tiro? Eu não identifiquei ainda qual é a distância que eles atiram. Tem essas Ents aí voando na gente, mas eu quero saber aquela aranha verde. Qual é a distância? Será que é 100 metros? Porque tá em 200 agora e elas não estão atirando, velho. Bom, não deu pra identificar ainda. Se vocês souberem, deixa aí nos comentários que eu vou ficar agradecido, cara. Ó, pode ser 100 metros, viu? Pode ser 100 metros. Ó, 100 metros não tá atirando. Passou de 100. Tá atirando sim, não tava? Tava 110 e tava atirando ainda. Então não dá pra saber, ó. 120, 130 atirando. Tá, eu vou chutar que é 150 metros. Eu vou chutar que é 150 metros aí a distância pra atirar, porque eu tô tomando tiro de 120, 130 já. Eu acho difícil ser uma distância de 140. Mas enfim, né, galera? Comenta aí o que vocês acharam desse modo, se vocês tiveram a oportunidade de jogar lá no Test Server. Pra quem não sabe, o Test Server tá na descrição do vídeo aqui, o link pro Android e pro iOS, beleza? Ele abre no fim de semana em horários específicos, então não é qualquer hora que tá aberto. O pessoal comentava assim nos vídeos: ah, Otávio, eu tentei entrar no Test Server, tá dizendo que tá aberto em 9 mil horas, quando é que é isso? Calma, é que tá fechado. Quando ele tiver aberto, ele vai entrar insta, ele não vai ter tela de espera nem nada, beleza? Então fica tranquilo. E quando você for entrar lá, vai ter a mensagenzinha dizendo se está aberto ou não, beleza? Mais uma gameplay aqui que eu joguei com o Muromets, cara. Tentei várias opções aqui, ó. Coloquei as Magnum de Titã, que a gente trouxe vídeo no canal. E, mano, tava difícil demais, cara. Tava difícil demais, eu não sei. Mas essa é a ideia, eu acho que essa é a ideia. É você passar dificuldade mesmo nesse modo PvE. Deixaram as aranhas mais inteligentes mesmo. E essa aranha que atira pra mim foi uma adição sensacional. Aquela aranha lá com a Zenith eu não gostei muito não, que ficou tanque. Ela só enche o saco, velho. Tava muito papel. Mas não precisava ficar tão tanque, mano. Eu descarreguei o pente da arma de fogo inteira nela, velho. Nossa. Foi muito tiro e o bagulho tava tanquezão ainda. Vamos levantar voo aqui pra sobreviver. Qual que é o problema? O Moromets não é muito rápido no ar. Olha, as aranhas deram uma bugada. Elas esqueceram onde é que eu tava. Ó, interessante, ó. Não sei se isso é uma mecânica certa que eles queriam colocar, ou se é um bug, mas as aranhas deram uma desconcentrada aí, elas foram lá pro cantinho, né? Interessante perceber isso. As builds aqui, galera, são as mesmas de sempre, porque eu tava com pouco tempo pra gravar, né? Eu entrei de madrugada no Test Server. Eu acho que eu entrei 1 da manhã e ele fechava 2. E aí eu coloquei a mesma build e fui gravando vários vídeos aí pra trazer pro canal. Então, vocês estão vendo aí o Capri de Spear, que a gente já trouxe vídeo. E a gameplay do Titã aí também de Magnum, pra trazer vídeo pro canal. Então foi tudo no mesmo vídeo, tudo na mesma gravação pra trazer pra vocês. Senão eu teria feito aí uma build um pouquinho melhorzinha pra trazer. Talvez armas de ácido. Ah, armas de fogo. Armas de fogo eu achei que eram boas, galera. Mas acabou que... Ó, até a Puncher, cara. A Puncher descarreguei o pente e não matou, velho. Então tá bem tanque essa arma aí. Não sei o que pensar, tá? Bom, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem sua opinião aí no chat aí. No chat não, ó, tô acostumado com a live aí. Deixem sua opinião nos comentários. E falando em live, lembra que a gente faz live toda quinta e todo domingo, 19h30, horário de Brasília, beleza? Então já encosta no canal esse horário aí, que sempre tem gameplay com os membros. Tem live comemorativa dos inscritos, de 9 mil inscritos, que a gente vai fazer lá pra dezembro, que é quando o Murilo vai voltar da viagem dele. E é isso, tá? É isso, valeu, tamo junto!